Hoje a Giovana tá aqui com a amiguinha dela, né, Giovana? Sim. Quem é a amiguinha? Ninguém ouviu. Alex. Oi, Alexia. Oi. Vocês estão fazendo quem? Slime. Como vocês gostam de slime, né? Sim. E tá fazendo muito clique? Sim. Clique-te. Sim. Então, como é que fala pro pessoal, Giovana? Gente, hoje eu tô com a minha amiguinha. Vocês estão se divertindo, né? Que hoje é domingo, amanhã todo mundo vai pra escola.